Fala aí, família, tudo bom? Hoje eu quero bater um papo com vocês sobre consumo consciente. Tenho martelado muito nas lives, tenho falado muito durante os vídeos do canal sobre essa prática que deveria ser uma constante para nós brasileiros que já estamos em crise aí há pelo menos 4 anos. E a crise não passa. Então nada melhor do que você praticar aí essas 3 regras de ouro para o consumo consciente. Eu já falei, né, essa regra, essas regrinhas, essas 3 regras de ouro num vídeo anterior. Mas eu achei tão importante isso e teve uma repercussão tão boa que eu achei importante fazer um vídeo só para mostrar para vocês essas 3 regras de ouro. E isso se aplica não somente na compra de uma motocicleta nova ou seminova, mas na compra de qualquer produto. Qualquer produto, seja um alimento, até mesmo uma prestação de serviço, tá? Qualquer produto ou serviço. A primeira pergunta é: eu preciso desse produto ou serviço? A segunda, eu tenho dinheiro para pagar esse produto ou serviço? E a terceira, eu preciso agora? Existem outras versões dessas regras de ouro que eu sei que vocês podem colocar aqui nos comentários, que só vai acrescentar e só vai enriquecer aqui nosso debate, mas são essas 3 perguntas básicas que eu quero mostrar para vocês. Para vocês utilizarem sempre que vocês estiverem pensando em comprar um serviço ou um produto. Eu preciso, eu tenho dinheiro, eu preciso agora. E o mais engraçado e incrível dessas regras é que se você negativar uma única, as outras 2 ficam invalidadas. E aí, vou fazer um exemplo. Se você faz a pergunta: eu preciso desse produto ou serviço? E você: eu preciso. Preciso comprar uma moto? Preciso. Preciso para poder me deslocar? Preciso para poder evitar aglomeração no transporte público? Enfim, preciso até mesmo para poder fazer uma renda extra. A segunda pergunta: eu tenho dinheiro para pagar esse produto ou serviço? Eu tenho dinheiro para comprar uma moto? Tenho. Tenho financiamento, tenho crédito. E a terceira pergunta: eu preciso agora fazer essa dívida? Eu preciso agora comprar essa moto? É necessário comprar agora? Tem que ser nesse momento? Não. Eu posso esperar um pouco mais para ela baixar o preço, ou esperar um pouco mais para os juros baixar, a taxa de juros baixar, ou eu nesse momento eu não vou usar moto por algum motivo, pela própria quarentena, pelo isolamento, ou porque realmente eu estou fazendo home office, ou porque não é agora que eu vou utilizar para fazer a minha renda extra. Basta essa resposta negativa que invalida as outras positivas. Vou dar outro exemplo. Eu preciso comprar essa moto, ou esse produto, ou esse serviço? Preciso. Pelos motivos citados anteriormente. Eu tenho dinheiro para comprar esse produto, serviço, ou essa motocicleta? Não. Eu não tenho dinheiro para pagar, eu não tenho crédito. Pronto. Acabou. Invalidou tanto a necessidade quanto a próxima pergunta, que é: preciso agora? Né? Se eu posso comprar agora, eu preciso agora? Então acabou. Pelo fato de você não ter dinheiro, já acabou tudo. Vamos lá para a primeira pergunta. Eu preciso comprar essa moto agora? Eu preciso comprar essa moto? Não. Eu já tenho uma moto antiga, uma moto que me atende já há alguns anos. A minha moto é antiga, mais velhinha, ela me atende bem. Eu uso, ela não quebra, ela me dá um consumo legal. Eu só queria comprar para poder ter uma moto atualizada. Mas eu não preciso. Então invalida as outras 2. Mesmo que você tenha dinheiro e mesmo que você queira comprar agora, você não precisa.
E assim para qualquer produto ou serviço. Pratique isso. Pratique o consumo consciente que você verá o quanto isso vai mudar na tua consciência. E o consumo consciente, essas três regras, elas são muito práticas, simples, e são perguntas fáceis que você pode fazer no supermercado, mentalmente, claro, e poder passar para toda a sua família, tá? Você pode praticar a todo momento. E eu acho que uma coisa legal que você pode fazer também, e que eu já disse isso pelo menos há um ano ou dois atrás, é se reapaixone pela sua motocicleta. Uma das coisas importantes do consumo consciente é você se reapaixonar pelo seu veículo. É o que eu estou fazendo com o meu carro. O meu carro já tem 8 anos de uso, ele é 2012. É um carro que eu fiz as perguntas do consumo consciente. Vocês que estão me acompanhando, vocês sabem que eu quero trocar de carro. Inclusive já falei isso em algumas lives. Mas eu estou vendo que o momento não é propício, porque eu fiz a pergunta. Presta atenção às perguntas que eu mesmo fiz. E o carro é uma questão que... Vamos lá, eu vou fazer as perguntas aqui agora. E aí vocês vão entender como funciona legal. Eu preciso comprar um carro? Preciso. Porque o meu carro já tem 8 anos de uso, o meu carro já está precisando trocar as peças, já está começando a ficar um custo-benefício não muito interessante, mesmo ele ainda mantendo o custo-benefício, mas é um carro de quase 10 anos. E é um carro que já está na hora de passar. Já está com quase 100 mil quilômetros, o que não quer dizer que ele não seja bom, mas já começa a apresentar alguns probleminhas, que são fáceis de resolver. E baratos até, porque meu carro é um carro muito confortável, é completo e de manutenção baixa. Eu tenho dinheiro para trocar de carro? Tenho. Tenho crédito. Mas o crédito é um crédito até barato para eu comprar o carro, porque eu tenho um crédito pré-aprovado com uma taxa de menos de 1%. Então é interessante eu comprar um carro agora, porque eu tenho crédito para poder fazer um financiamento e tenho o dinheiro para dar entrada, o mínimo para dar de entrada, mas eu tenho. Então beleza, essas duas perguntas iniciais, positivo. E aí vem a última pergunta que bate o último prego no caixão. Eu preciso comprar esse carro agora? Há necessidade tão urgente de eu comprar esse carro agora? Não. Porque o carro que eu tenho, ele me atende, ele é barato, ele não está quebrado, ele funciona, ele tem conforto, ele tem espaço, ele não é muito econômico, que isso me prejudica um pouco, mas é um carro que me atende completamente e eu não me preocupo com isso. E ele pode durar mais uns 2 anos comigo sem problema. E eu posso me reapaixonar por esse carro. Mas essa é uma outra coisa que eu quero falar já já. Então, não preciso agora. Não há necessidade de eu trocar de carro agora. Então isso já invalida as outras perguntas positivas. Porque eu não preciso trocar de carro agora. Não há essa necessidade urgente de eu comprar um crédito, de eu gastar dinheiro, né, para eu ter um carro novo. Não há essa necessidade. Então qual é o meu raciocínio? Eu vou ficar mais um ano pelo menos com o carro. O ano de 2021 eu vou continuar com o meu carro. Vou aguardar chegar uma versão atualizada do carro que eu quero. Vocês sabem que eu estou buscando uma Duster. Eu sei que vai ter uma galera aqui brigando comigo. Eu estou buscando uma Duster porque é um carro que tem mais o meu perfil. Um carro que não é bonito, mas é um carro bruto, um carro que não quebra. Mas esse motor 1.6, ele não é muito econômico. Então eu vou esperar chegar um motor 1.3 turbo, que também não me agrada muito, porque com o turbo você tem mais a possibilidade de quebrar o turbo. É mais um item para quebrar. Mas mesmo assim você vai ter um motor sobrealimentado, mais econômico. Então isso para mim vai fazer a diferença. Eu vou ter um carro bruto que não quebra e que faz aí, que tem uma autonomia e eficiência energética superior ao motor 1.6. Então esse é o meu raciocínio. Eu vou esperar mais um pouco e eu vou me reapaixonar pelo meu carro. Então quais são as atitudes que eu vou tomar com o meu carro atual? Eu vou fazer um polimento para deixar a pintura revitalizada. Eu vou revitalizar a pintura. Eu vou trocar os amortecedores que precisa. Eu vou dar uma limpeza geral interna. Eu vou trocar alguns itens baratos que precisam, que vão me dar mais conforto. E pronto.
tudo tá lindo, esse carro vai me atender. E só em dar uma revitalizada na pintura já vai me dar um ânimo, eu já vou olhar para esse carro de uma forma bem diferente. Vocês entendem a diferença? E como isso muda a psicologia da gente? É o psicológico, galera. Claro que se teu carro tá quebrando toda hora, tem que trocar mesmo. Mas no meu caso, meu carro não tá quebrando, eu não tô tendo problema nenhum. Como é que isso se aplica à motocicleta? Da mesma forma. Se a tua motocicleta te atende, se a tua motocicleta, ela não dá problema, ela tem um consumo legal, e você tá pensando em trocar de moto simplesmente para, assim como eu penso, para você não começar a ter problemas com sua moto que já tem quase 10 anos de uso, beleza. Mas se você tá vendo que o momento não é propício para você trocar a moto, ou porque a moto que você quer trocar vai mudar de versão, ou porque a moto que você tá em vista ainda tá cara, ou porque o crédito ainda tá caro, a taxa de juros tá alta, ou porque essa motocicleta vai mudar de versão em breve, então espera. Espera, se reapaixone pela tua moto, se reapaixone pelo teu veículo, faz alguns upgrades no veículo, faça com que você olhe para esse veículo de uma forma diferente. E essa forma vai fazer com que você tenha mais um tempo de vida aí junto com o seu veículo. Claro que se ele não dá problema, mas mesmo que ele tenha dado problema, faz as contas, sai muito mais barato você consertar o carro do que você comprar um novo pagando aí, se endividando. Pensa nisso, tá bom? Isso é praticar também o consumo consciente. Bom, espero ter ajudado aí, dando em prática a minha vivência e a minha forma de pensar. Eu queria que vocês deixassem os comentários para eu saber como é que vocês pensam, como é que vocês aplicam na vida de vocês o consumo consciente, tá bom? Deixem aí os comentários, eu quero saber muito como é que vocês pensam sobre tudo isso. Beijo para vocês e até amanhã, valeu! Ah, se inscreva no canal. Se você já é inscrito no canal, considere a ser membro. Toca aí no botãozinho, R$8 por mês, me ajuda demais, gente. E mais uma coisa que vocês podem me ajudar muito: quem é membro, gosta do meu trabalho, gosta muito do meu trabalho, me acompanha todos os dias nas lives, ativa o sininho, faz uma diferença. Mesmo que você saiba que tem todo dia, mas só pelo fato de você ativar o sininho já dá uma relevância, porque o robô ele já entende que você está engajado no canal. E dá o like, faz uma diferença, galera. Acesse lá chicosepulveda.com.br, tô rifando a CB400 1981, vale a pena, galera, moto clássica, linda. E me sigam lá no Instagram, @chicosepulveda, coloco a promoção aí, as promoções dos meus patrocinadores todos os dias. Beijo, salve a Laurinha, hein, galera, www.salvealaurinha.com.br. Vamos salvar a Laurinha, vamos ajudar esse bebê que tem AME. E a gente precisa arrecadar 12 milhões de reais. Eu preciso da contribuição de vocês. A Laurinha precisa da contribuição de vocês. Pode ser qualquer valor. E lá no site vocês vão achar as contas bancárias da Laurinha, todas as contas, para que vocês possam fazer a transação sem pagar taxas, tá? Pode ser qualquer valor, gente. Qualquer valor já ajuda. E se você não tem grana para ajudar, compartilha o link salvealaurinha.com.br. Compartilhe em todos os grupos, todas as redes sociais, para que mais pessoas possam ajudá-la. Um beijo para vocês e até amanhã. Valeu!